nosso Gilson Colares, visagista e beleza. Nós vamos continuar nossa novelinha da Ana Paula. Exato. Segundo capítulo. Ana Paula parte 2. Ana Paula agora fez a cor do cabelo. Nós tínhamos mostrado o corte na semana passada. Fez uma bela repaginada. Vamos combinar, que ficou lindo, né, Ana? O que, que tu achaste? Adorei, amei, tô me sentindo ótima, renovada, novas energias. Novo ciclo. Novo ciclo. E beijo pro Arthur. Pois é, o Arthur é filhinho da Ana Paula. Quero saber se ele aprovou. Adorou. É, adorou. Isso que é importante, sim, né? E Gilson, me diz uma coisa, o que que tu usaste? Porque ele tá bem mais claro o cabelo dela. Ela tem um fundo natural de louro escuro. Ela tava com uma mecha bem crescida, já fazia uns 8 meses, acho, que tu não fazia mecha, né? Desde janeiro. Desde janeiro, né? 10 meses já, praticamente. E então ela tava com a raiz bem escura. Exatamente. Com o corte já saiu um pouco mais a mecha. E eu refiz toda a mecha dela. Eu fiz a mecha dela bem aquele estilo mais tradicional, mas deixei a raiz levemente esfumada. Até pra ela não sentir muito crescimento. Exatamente, pra ficar aquele efeito mais natural e moderno. Claro. Pra combinar com o corte, que é um corte também bem desfiado, bem moderno. Não, ele ficou com bastante movimento. E a cor também. Ficou esse repicado. É, valorizou. Porque uma coisa que trabalha muito junto, que eu gosto de trabalhar muito assim, né, cara? É cor e corte. Claro. Porque uma coisa complementa a outra. Sim. O corte valoriza uma cor e uma cor valoriza um corte. É. Então a gente conseguiu esse equilíbrio. Não, e essa franja lateral ficou super moderna. Porque a gente também trabalhou um pouco de visagismo. A franja está super em alta. Trabalhando efeito de que combine, que ficasse mais harmonioso com o rosto claro. E com o estilo dela também. Não, ela se iluminou. Ela se iluminou. Né? Em todos os sentidos. Até o olho brilhou mais. Até o olho brilhou mais, né? E a maquiagem que a Dani fez. Foi a Dani Serpa que fez. Tá lindo essa sombra que ela usou, ficou maravilhosa. Né? Ficou bem harmonioso e deu esse colorido justamente que a gente tava usando. Botasse tudo assim. São teus. Não. Esses são. Não são tufos, é o cílio inteiro. Ela colocou o cílio inteiro. Não, é que tá tão natural que eu achei até uma pele bem natural também. Né? Não, a Dani arrasa a maquiagem também, né? Exatamente. Então ela ficou mega produzida, pronta pra voltar ao trabalho, né? Inclusive, né? Sim. E assim, ó, Ana, a gente deseja que a partir dessa mudança, que só vem coisas boas. Muito obrigada. Não é? E que tudo flua. Não é, Gilson? Já tá fluindo, né? É isso aí. Quer fazer sua mudança também? Marque a sua hora aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza. A hora para o visagismo não tem custo nenhum, né? Para fazer a consulta de visagismo. Mas tem que marcar o horário, porque os horários do Gilson são muito concorridos e isso tem que fazer pessoalmente, né, Gilson? Isso tem que ser pessoalmente. Mas a mudança é uma coisa que nos renova, nos traz, assim, um outro ar. É muito bom a gente mudar. Traz mais segurança, inclusive, né? Com certeza. Quando a gente está seguro do nosso visual, tudo flui melhor, né? A gente transmite isso para as pessoas, não é? É isso aí. Sempre. Então, muito obrigada, Ana. A gente adorou te ter de modelo. Foi um prazer. Viu? E tudo de bom pra ti, que tu seja muito feliz com o teu nenê, com o Arthur. E Gilson, semana que vem é claro que a gente tá aqui, né? De volta, com mais novidades. É isso aí, Gilson Colares, Visagismo e Beleza, aqui na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi.